E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, eu me chamo Ariston Cavalcante e você está no canal Tom Aventuras. É, aventureiro, hoje nós estamos aqui no açude Banabuiô. É, açude Banabuiô, quer dizer, açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como açude Banabuiô. Mas enquanto eu não der aqui as rações, olha como é que fica nos meus pés. Ei! Soltou no chão. Peraí, agora não, vamos lá pra baixo. Açude Banabuiô fica na cidade de Banabuiô. Né? A cidade até veio por causa do açude, né? Não tinha a cidade de Banabuiô. Foi construir o açude. Aí o Denox começou a fazer os funcionários, fazendo as casas, colocando para os funcionários trabalhar, enquanto o açude ficava pronto, e foi juntando gente. Apareceu outras pessoas fazendo uma barraquinha para isso, outra para aquilo, e no final apareceu a cidade de Banabuiô, né? Que na realidade, no início, por exemplo, Laranjeiras, que hoje é um distrito de Banabuiô, era distrito de Quixadá e era a cidade que tinha, achavam que seria cidade, no caso, né? Mas aí aqui começou a povoar mais, a ficar maior, e acabou o pessoal de Laranjeiras vindo morar mais em Banabuiô, e Banabuiô se tornou a cidade. É uma cidade nova, se eu não me engano, ela emancipou-se em 1988. Eu posso dar uma olhada com certeza depois, você vai aparecer o ano aqui. Agora vamos dar uma olhada aqui no açude aqui embaixo e colocar uma ração para esses jovens aqui. Vamos lá, vamos virar aqui. É, doido. Para si não apareceu muito, não. Bora. Vem. Vem todo mundo. Bora, bora, bora. Olha os outros aqui. Bora, bora descer, bora descer. Vamos colocar ali embaixo. Primeiro ele dá um chute. Eles entram no meio das minhas pernas, eu vou andando. Olha, ó. Passou no meio das pernas agora. Ih, chutei um. Chutei o outro. Ah, assim não vai dar certo não, né, velho. Vou ficar chutando vocês. Olha, dois aqui, olha ali, vem, vem, olha aqui, ó, esse aqui é o vermelho, nós temos que colocar o nome dele, né, vamos colocar o nome do lindo depois, mas, meu Deus, eu chutei outro aqui agora, onde é que eu vou colocar essa ração, aqui a aventureza. Tento colocar em cima do plástico para ver se muda de cor e não fica tão parecido com a pedra. Bora! O piloto não quis não. O Xerá está muito magro, ele parece que está meio atrás de peixe. Aqui, olha como é negozinho, olha. Aí. Aí. Vamos comendo. Aventureiro, apareceu mais um aqui, ó. Um cachorro. Olha aí. Filhotinho. Foi mal. Os caras deixam um cachorro desse aqui. Aí.
Dá uma comidinha pra ele também. E ó. Ó. Vai comer? Vai. Lá, ó. Tá cheio de sarna. Vai lá. Aqui, ó. Vem, vem aqui, ó. Não, não quer conversa, não. Deixa quieto. Vamos descendo aqui, né, aventureiro? Tá molhado. É, hoje, aventureiro, tá um pouco... Quando nós chegamos aqui, tava caindo uma garoazinha de água. Eu achei até que ia chover. Mas era só a garoa. Bom dia. Bom dia. Vou dar uma olhadinha aqui como é que tá a régua. Do mesmo jeito, aventureiro. Três. Aí, aventureiro. Ali, ó. Eu acho que ali é jacaré que fala. Ali tem duas, ó. E é isso aí, vamos amanhecer aqui no açude de Banabuiô. Hoje, dia 14 de março de 2022. Ele chegou, eu falei pouco, né? Mas vamos ver se ele tá mais tranquilo, se eu consigo dar uma raçãozinha para ele. E ele não sabe, ele já saiu. Come aqui, ó. É, daqui a pouco você come. Então, aventureiro, vamos nós aqui, né? O açude Banabuiô, na realidade o açude Arrojado de Lisboa, mais conhecido como o açude Banabuiô. É, aventureiro. Vamos dar uma olhadinha nos outros açudes aí. Hoje eu vim mais cedo, aventureiro, então eu não tenho esses dados. Porque quando eu vim depois de 9h30 para 10 horas, eu já tenho dados. O açude Oroz, por exemplo, como é que está? Quando eu venho mais tarde, eu já sei mais ou menos. Já tenho esses dados no ar. Mas hoje eu vim cedo, então... Eu não tenho. Ó o Oroz. O Banabuiú a gente viu aí, né? Tá do mesmo jeito. O Oroz e o Castanho eu sei que deve ter aumentado. É... O Araras. Pedra Branca. Pedras Brancas. E é isso aí, aventureiro. Você viu aí mais ou menos o que, que subiu, o que, que não subiu. Vamos agora dar uma olhadinha aqui. Apesar que quem quiser que já vê, por exemplo, é só ter visto os vídeos anteriores, né? Que hoje, daqui a pouco nós vamos fazer o vídeo. Nós estamos aqui cedo no açude. Chegando em casa, a gente vai preparar as pesquisas, que já deu tempo de ter entrado dados, informações. Nós vamos ver onde foi que choveu no Ceará, né? Vai ter o vídeo das chuvas, vai ter os vídeos de um por um, o Castanhão. Como é que tá as cotas e tal? Beleza?
Mas agora nós vamos ver aqui por aqui, mandar uns salves aqui pra turma. É, hoje dia 14, né? Então nós vamos aqui no salve aqui. Deixa eu pegar aqui ver se uma imagem. Ah, aqui me pega melhor. Mas eu saio fora do açude, mas dá pra ver aqui, vamos lá. José Ayrton. Beleza, José Ayrton. Show de bola, tamo junto, é parceiro. O Banabuiú fica na região Sertão Central, eu acho, ele fala. Mas não é não, é Zé Ayrton. Eu vou mostrar uma foto pra vocês aí agora. Viu aí? É essa região aqui do Banabuiú, aí é Jaguaribana. A cidade, normalmente, a gente fala, ó, mora lá no Sertão Central, do Banabuiú, normal. Mas a bacia aqui em si, das águas, é Jaguaribana. Eu também, no início, achava que era. Mas quando eu comecei a ver as partes das chuvas, há uns tempos atrás, há uns 2 anos, começamos a olhar, percebi que aqui é região Jaguaribana. Beleza? Ele fala que o nome do gatinho pode ser Arrojado. É aquele amarelinho, né? Eu não sei. Deve ter mais uns 4 nomes aí. Eu vou ver os nomes que deram opiniões aí. E chegando aqui, nós vamos, talvez no próximo vídeo, ou num vídeo aí qualquer, nós vamos determinar e eu vou vir com os nomes na mão e vamos colocar nos gatos. Esse aqui. Ó. Tá começando agora a chegar próximo. Isso era uma fera. Não chega perto não. Coloquei a comida aí, não chega ainda não. Mas ele vai mudar. Ele vai. Vamos aqui agora. Nelson Gabilan. Show de bola, Nelson. Obrigado. Tamo junto. Antônio Sorleudo. Tamo junto, Antônio Sorleudo. É nóis. Ficamos muito tempo sem Antônio Sorleudo, né? Sem dar comentário, sem trabalhar aqui. Mas já voltou. Tá show de bola. Jean Nobre, tamo junto, Jean. Beleza? É nóis. Cândida Lemos, show de bola, Cândida, tamo junto, parceira. É nóis. Carlos Machado, tamo junto, Carlos. Beleza? É nóis aí. Leôncio, L-O-L-O, não sei, vai. Leôncio, né? Show de bola, Leôncio. Tamo junto, comenta mais, manda aí, manda pergunta pra nós que a gente responde. Tenta pelo menos responder, né? Marcos Caminha. Ele me pergunta como é que eu acesso aquela parte pra fazer os vídeos com o mapa. É na FunCM lá. Você vai lá que tem lá as coisas, você procura no computador. É no computador, tá? Não é no site normal não, pelo celular não. Viu? Raimundo Neto, meu patrão. Show de bola. Beleza. Tamo junto de novo. Tava sumido também. Outro que tá muito sumido, aventureiro, que eu gostaria muito de ter ele de volta aqui no canal. Eu não sei nem se ele não é inscrito no canal, né? Mas... ele tava meio... chateado com o grupo do WhatsApp, porque no grupo do WhatsApp, aventura, até vai reforçar mais uma vez, não é interessante existir negócio de política, até que política não estão colocando mais, mas religião, esses negócios que está falando o dia de hoje, vamos falar de moto, vamos falar como é que está o açude, isso ainda existe outros grupos para isso, tá? Tem outros grupos para isso, tem gente que está voltando e está achando ruim essas coisas. Vamos colocar essas coisas no outro grupo. Religião, outro grupo. Deixa o grupo Tom Aventura, nem sei se é assunto. Mas coisas diferentes. Falando de viagem, falando de açude, como é que tá as coisas hoje? Um bom dia para todos. Ah, beleza, fazer o quê? Mas é isso. Existem outros grupos que têm esse tipo de coisa. Tá bom? Nada contra. Só que não é. Existe pessoas com ideologias diferentes. E às vezes começa a sair gente a ficar chateado, a não falar nada. Mas está voltando todo mundo. É o José Lima. José Lima, meu amigo, vamos lá. Estiver assistindo, manda um alô aí, José Lima. Show de bola. Até quando ele esteve aqui, lá o nosso amigo William, taxista lá em Fortaleza. Chegou em Fortaleza, amigo, pessoal de taxista é o William. Beleza? Procura aí que ele tem várias participações. Tem vídeo dele aqui, comigo, aqui no açude.
Um alô aí pra Dona Margarida de novo, tá vendo? Você nem pediu, mas hoje eu tô mandando. Dona Margarida, um alô aí, show de bola, mas lá de Fortaleza. Tamo junto. Agora eu quero saber se você assistiu. Se você estiver assistindo os vídeos, vai dar uma resposta aí embaixo. Gostei, obrigado, show de bola. Tá bom? Então é nóis, aventureiro. E é isso aí, vamos curtir as imagens, vamos ver como é que tá as coisas aí. E agora vamos saindo. Show de bola. Tamo, continuamos usando sem música. Se vocês quiserem achar que é melhor ter a música, vocês falem. Mas eu normalmente estou fechando e deixando quieto. E é isso aí. É show! Tom Aventuras, família sob rodas.